Olá, amigos. Hoje estamos aqui destrinchando o caso do UFO na represa de Avaré, do nosso amigo Amauri. Eu destaquei três momentos, sendo nesse primeiro eu tinha que entender o que eu estava vendo aqui. O próprio carro do Amauri dá para ver gotículas já de chuva, né, nos vidros, né? Segundo momento, muito rápido, muito efêmero, aquele ponto preto. Principal, eu vejo ele estabilizado ali. Achei interessante. No que vamos agora para o objeto principal, aí sim, né? Ver um UFO nítido, né, de perto, isso não acontece, é muito difícil. Normalmente são assim, rápidos, efêmeros, né? Mas não menos importantes da gente analisar, né? Porque são muitos casos em todo o mundo, todo o Brasil.
Também não.